mobilidade urbana e sustentabilidade. Esses são os principais conceitos de transformação da capital inglesa. A preocupação com o cidadão e com o serviço de transporte em Londres tem como base a infraestrutura logística e até mesmo a conveniência dos motoristas, que têm à frente das suas casas local assegurado para estacionarem os seus carros, com espaços exclusivos para os moradores. Os car clubs, carros alugados por períodos curtos de tempo, não encontram problemas na hora de estacionarem os seus veículos ou de retorná-los à sua base. E os inúmeros pontos de recarga também não deixam na mão os proprietários de carros elétricos. O crescimento da Tesla em Londres é consequência de uma infraestrutura de eletrificação perfeita e de um planejamento urbano que evolui a cada ano ao lado do aumento da frota de automóveis. De forma a combater o congestionamento no centro da cidade, foram adotados pedágios urbanos na zona de maior tráfego de veículos, ou congestion zones. O controle é feito através de câmeras espalhadas pelas vias públicas. A medida serve como incentivo para que os moradores renovem a frota para veículos elétricos ou menos poluentes, ou ainda que utilizem o sistema público de transporte. A taxa para a circulação na congestion zone varia de 15 a 18 euros, o equivalente a 100 reais. Com 9 milhões de habitantes, Londres é referência global de mobilidade urbana e de sustentabilidade. Os black cabs, ou táxis pretos, já fazem parte da paisagem urbana de Londres há muito tempo. Embora o design do modelo Austin FX4 seja extremamente conservador, a sua frota vai aos poucos se eletrificando, sem perder o design tradicional, que é uma assinatura clássica para o transporte londrino e paisagem de um dos maiores e mais influentes centros financeiros do planeta. Com o principal objetivo de deixar a capital inglesa mais sustentável, o Departamento de Trânsito de Londres criou um projeto que une ruas, avenidas, calçadas, os subterrâneos da cidade e o rio Tâmisa. 270 estações do The Tube, ou metrô londrino, têm tarifas fixadas de acordo com a distância percorrida e separada por setores. Com mais de 400 quilômetros de extensão e 3 milhões de usuários por dia, o TfL Transport for London promete cortar 5% da conta de luz com uma nova tecnologia que regenera a energia liberada durante as frenagens dos trens, que envia toda essa energia de volta ao sistema em forma de eletricidade. A tecnologia é capaz de abastecer uma estação de metrô de grande porte durante 2 dias por semana. Implantado há 20 anos, a tecnologia de transporte Oyster Card é pioneira global com sistema inteligente para acesso ao metrô, trens, ônibus e river cruises. Ponto de partida para o desenvolvimento da capital britânica, o rio Tâmisa, antes das ferrovias e estradas, era a principal rota logística e comercial do interior da Inglaterra. Hoje, abriga mobilidade fluvial inteligente da cidade com serviço de aplicativos. É o caso do River Bus ou até mesmo o transporte por aplicativo Uber Bolt. A viagem pelo rio Tâmisa pode ser feita com embarque e desembarque nos 24 piers da capital inglesa, com garantia de disponibilidade de assentos para todos os passageiros. O Reino Unido possui uma rede privatizada de trens que cobre praticamente o país inteiro, atendendo mais de 2.500 estações. O sistema é eficiente e confiável, sendo muito bem conectado ao metrô. A exemplo do que já mostramos em Amsterdã, a cidade de Londres também se rendeu às bikes. As medidas pró-emissão zero adotadas pelo governo incentivam o transporte público, caminhadas e a utilização também de bikes em ciclovias muito bem planejadas ao longo das ruas da cidade. Um grande número de pontos de aluguel de bikes e segurança nas vias compartilhadas com automóveis são frutos do investimento desse econômico modal de mobilidade feito pelo governo inglês. O projeto de mobilidade da cidade contempla um aumento de mais de 400% da utilização de bicicletas pela população londrina. A quantidade de e-bikes também cresceu, tanto pela adesão da população ao universo da eletrificação, como por empresa de entregas. A Amazon já começou a trocar a sua frota
migrando de vans para as bikes elétricas e as entregas de curta distância que serão feitas a pé. Além da preservação do meio ambiente, a velocidade nas entregas deve aumentar a eficiência da companhia. Para manter a tradição da cidade e também um dos principais cartões postais de Londres, os ônibus de dois andares evoluíram tecnologicamente para se adaptarem a todo esse movimento pela preservação do meio ambiente e emissão zero. Os Routemasters, ou ônibus de dois andares, tiveram as suas frotas totalmente renovadas e com um upgrade para eletrificação através do sistema híbrido, mantendo a tradição desse icônico ônibus vermelho. A velocidade máxima também foi reduzida para 30 km por hora para evitar acidentes e melhorar a circulação nas vias públicas. Atualmente, a maior parte dos Routemasters são eletrificados.